Está aí a cobrança. Procura Renato. Entregou a Bobô. Agiliza com Sandro. De cabeça na frente para Renato. A chance. Bateu lá dentro. Gol, mandei. Gol! Renato Pastore. Na sobra de toda a bobeada que a defesa do Atlético produziu neste lance, Chico. Ele ganhou a posição com esse gol, hein? 1 a 0. Gostou com o Bobô. Sandro na esquerda. Prende Bobô. Achou espaço. Lançou, beleza, para Zé Carlos, no segundo, tocou, na trave, na volta, lá dentro. Gol! Zé Carlos! Deu Zé na cabeça, Pastore! Um golaço, Chico, grande passe de Bobô. O Zé Carlos chutou a primeira, bateu na trave, na segunda ele foi esperto, 2 a 0.